Olá, amigos, diretamente aqui do Jardim Canadá, vocês conferem no programa de hoje a apresentação do Contemporâneo Hall, belíssimo espaço para eventos corporativos e sociais que foi idealizado pelo Grupo Lobato. Vem comigo, chega junto! Gente que faz e acontece aqui, Larissa e Bruno Lobato, parabéns. Eu cheguei aqui mais cedo hoje, aqui no Jardim Canadá, e estou encantado com essa casa que eu já conhecia. Na verdade, me corrija se eu estou errado, ela já teve vários eventos e hoje, especificamente, a apresentação geral para quem não conhece. Quem não conhece está perdendo aqui, parabéns, Contemporânea Hall. De quem foi essa ideia? Essa ideia foi do meu esposo, o Bruno. Brunão, né? Brunão. O Contemporâneo é a realização de um sonho e surgiu do Bruno. Um dia nós estávamos passando pela avenida e ele falou assim: o que você acha desse local para eventos? Funcionava. Eu olhei, outra coisa, né? Eu olhei para ele e falei: você está louco? Ele falou: vamos amadurecer a ideia. E aí começamos a amadurecer a ideia, se tornou um projeto e agora a realização desse projeto. E enlouqueceu mesmo. Aqui era outro espaço, aqui era o Mercado da Boca anteriormente, não é isso? Só para situar o nosso telespectador. É a terceira operação, né, que funciona no local. Começou com o Jardim Casamol, que era um shopping de decoração. Conhecido também. É conhecido. Na sequência, o Mercado da Boca e agora Contemporâneo Hall, e veio para ficar. E vem com qual diferença, qual diferencial? A gente está vendo aqui hoje vários parceiros, né? Fica à vontade para citá-los aqui, mas é uma luva para qualquer pessoa desse setor, né? De festas, de maneira geral, né? Aqui a gente busca, é um local com amplo e com versatilidade. Nós realizamos alguns eventos, formaturas, eventos corporativos, leilões também. Cabe tudo, né? Cabe. Muito grande, né? A dimensão dele, você tem na cabeça? Aqui são 6 mil metros quadrados de área total, 3 mil de área útil, né? Dois pavimentos totalmente independentes, com cozinha ampla, camarim, estacionamento coberto para 75 vagas, 400 vagas fora. Então, assim, nenhum espaço tem essa estrutura. Espaços moduláveis que se adequam exatamente aos profissionais que estão reunidos aqui hoje. São vários, né? São vários. Quer citar alguns, hein? Vamos citar, com certeza. Nós tivemos as organizadoras do evento que nos auxiliaram demais. O Rulos também, o Túlio. Formato Eventos, a EB Eventos, vamos lá, gente, Dani, me ajuda. Cerqueira, temos a Mirtes, Cláudia Cavalcante, enfim, foi um grupo de cerimonialistas. Carla Delfim também foi uma das protagonistas. Então foi um grupo. De qualidade, né? De qualidade, mais de 30 fornecedores. Essa decoração maravilhosa aqui é da Celebrar. Então nós fomos brindados com um grupo muito seleto de fornecedores que realizaram esse evento como parceiros. Vendo até uma música ali, ó. Quem que é? Parceiro aí, quem que é? Uma atração hoje. Da sua produtora, nós temos bandas, DJ, todos da sua produtora, que foi uma grande parceira também. Tá. E não podemos também deixar de agradecer o Magá, as meninas da Bordeaux e a Prodel também, né? A Prodel nos auxiliou bastante. Martins, né? E temos outros fornecedores, claro, né? São muitos para a realização dessa noite especial hoje. Nós corremos o risco, não podemos esquecer de nenhum. Todos foram muito cuidadosos, muito parceiros, mas a decoração lá em cima, como Larissa falou, foi da Create, né? Da Bordeaux, aqui embaixo da Celebrar, Buffet Rulos, enfim, só fornecedores de primeira linha, só gente boa. Agora, para fechar aqui, vocês estão dentro de um contexto que é o Grupo Lobato, né? Para fechar aí, fala um pouquinho dele. O Grupo Lobato, ele começou com a Vila Relicário, em Ouro Preto, foi o nosso primeiro projeto há 8 anos, em seguida veio a Vila Capão, né? Depois a Olegário Alphaville, que é uma unidade da pizzaria e restaurante Olegário.
na sequência, o Contemporâneo e a Fazenda Boa Esperança. Uhum. Estamos há 2 anos com esse projeto, fizemos um retrofit, uhum. um belo retrofit, com a ajuda do Sérgio Viana, a identidade do Gustavo Greco. Opa, isso é importante. Né? Sim, uhum. Gustavo Greco fez toda a identidade visual, uma pessoa renomada, e o Thié fez todo o projeto paisagístico. Então escolhemos também pessoas de primeira linha para compor esse retrofit. A gente que faz e acontece. Parabéns para vocês, parabéns pela elegância também. Obrigada. Modelito, de onde que é? Vamos falar aqui. Arte Sacra, da Arte Sacra. É isso aí, parabéns para vocês. Vamos receber seus convidados aí, que são muitos aí. Obrigado. Parabéns. Rafaela, me conte tudo, não me esconda nada. Qual o segredo do sucesso dessa casa? Já teve alguns eventos e hoje é a inauguração oficial, uma apresentação. Mas o que você diria para o nosso telespectador do diferencial dessa casa? Eu estou encantado, literalmente, né? Você também é suspeita, mas vamos. O Contemporâneo é lindo. A gente está numa localização única aqui no Jardim Canadá. Nosso prédio super imponente. Todos que vêm aqui no Jardim Canadá conseguem ver a beleza nossa de longe, pela fachada iluminada sempre. Além disso, a gente tem um cuidado muito grande, um zelo muito grande com o espaço. Sempre muito bem cuidado, atento sempre aos feedbacks dos clientes, sempre melhorando. Multiuso. Temos 2 salões totalmente independentes, mais de 3 mil metros quadrados de área para utilizar, para a gente tirar os sonhos do papel e transformar em realidade. Tá. Nós temos um www para contato. Nosso site é o www.contemporaneohall.com. Meu nome é Rafael e estou à disposição sempre. Chega junto? Chega junto. Vem comigo? Vem comigo. Bem, a Nara, independente de emprestar a sua beleza, ela tem que ela tem que passar a beleza desse grupo, né? A solidez desse grupo, né? Como é que é embalar esse grupo com todas as suas facetas, né? O grupo tem diversas casas, né, com múltiplas funções aqui. Então nós temos a Vila Relicário e a Fazenda Boa Esperança, que oferecem hospedagem além do espaço para eventos, uhum. Mais a Vila Capão, que oferece o espaço para eventos, a Pizzaria Olegário, que atende no dia a dia, e o Contemporâneo Hall, que é diverso, múltiplo e maravilhoso. Yeah. Aqui é qualidade e solidez. Ok, parabéns. Muito obrigada. Gustavo, fora da caixa é inovação? Que palavra que você trouxe hoje aqui para o nosso Bruno hoje? Simplicidade. A inovação, ela muitas vezes a gente pensa fora da caixa, mas no mundo real existe uma caixa. Você tem lei, tem regras, dentro das empresas tem muita regra. Mas o que as pessoas muitas vezes esquecem é que inovação não é invenção. Ah, eu tenho que inventar alguma coisa que não existe. Não, a inovação é a arte de simplificar, de cortar, de reduzir, de melhorar a experiência do cliente. Então, uma outra coisa que eu aprendi sobre inovação é que tem a ver também com repertório. Quanto mais amplo for o seu repertório, quanto mais você tiver um olhar para fora da sua indústria, maior a chance de trazer inovação para o negócio. Como secretário, como a Secretaria de Turismo e Cultura, a gente está vendo aqui uma grande secretaria que abraça Minas Gerais, ou seja, viva os nossos anfitriões hoje. Né? Viva os nossos anfitriões e um espaço num lugar de fácil acesso,
como é o contemporâneo que se inaugura hoje, é fantástico para Minas aí, que lidera no Brasil o turismo nesse momento. Os eventos são fundamentais. Não existe, ninguém é uma ilha, ninguém é sozinho, não tem como a gente desenvolver eventos, turismo, desenvolver Minas sem a cooperação. Então, a iniciativa privada, juntamente com o governo, criando um ambiente favorável e colocando nós todos, Minas Gerais, no mapa para Minas e para o Brasil, e trazendo para Minas o melhor dos eventos, com espaços de qualidade, eu acho que crescemos todos e geramos emprego e renda, que é muito importante para a melhoria das pessoas. Salve nós. Salve, abração. Um abraço. Irmão.